Estamos de volta com o nosso workshop, onde eu estou mostrando para vocês alguns arranjos que faço nas músicas gaúchas, que canto aqui no nosso canal do YouTube, só de violão. Pois muito bem, hoje eu escolhi esse clássico do meu querido avô Teixeirinha, que é o Gaúcho de Passo Fundo, gravado na primeira versão em 1959, se eu não me engano, 60 ou 59. Eu não sou bom de data, até o pessoal aqui já me corrigiu numa outra feita, mas fique à vontade, né? A gente não acerta algumas coisas, então fica muito correto, é muito correto vocês me corrigirem, sim, e eu gosto muito quando sou corrigido, porque também eu aprendo com vocês. Pois muito bem, essa música foi gravada nos anos 60 e depois, no final dos anos 70, no disco Novo Som de Teixeirinha, e é um clássico da nossa música gaúcha. Ela foi gravada junto com o Coração de Luto, que é o maior sucesso do vô também, e eu vou mostrar para vocês como que fiz esse arranjo só de violão, com uma sequência harmônica um pouco diferente, um pouco mais complicada, mas não difícil de entender, pois eu vou passar para vocês passo a passo. Pois muito bem. Essa música, na gravação original, ela teve apenas três acordes, o Ré, o Sol e o Lá, que também pode ser feito assim, assim ou mesmo assim, como fiz
no vídeo que vocês viram anteriormente, certo? E o Ré também pode ser feito dessa forma. Eu prefiro usar esse baixo aqui, pois, por exemplo, o acorde Ré maior é assim. Como eu não tenho a companhia da gaita aqui nos vídeos, eu procuro usar um recurso a mais, que é os acordes com inversões diferentes. E aí o que, que eu faço? É a mesma formação do Ré maior, porém com o baixo aqui no Fá sustenido, que dá um som um pouco mais consistente, né? A mesma coisa é no Ré com sétima. Ó, ele é assim, mas ele também pode ser feito assim. Como vocês podem ver, ele tem uma consistência de som um pouco melhor, né? E dá um suprimento um pouco maior também, uma vez que eu estou apenas com o meu velho companheiro violão, certo? Pois muito bem, vou explicar também para vocês uma sequência harmônica que fiz na parte principalmente dos refrões, que é quando chega assim: mas se alguém me pisar no pala, o meu revólver fala e o buchinho está feito. Mas se alguém me pisar no pala, o meu revólver fala e o buchinho está feito. O que vocês podem notar aqui? Eu vou para o Sol maior na segunda volta e aí eu parto para um outro acorde. Esse acorde aqui é um acorde sonante, ele é um acorde de Dó com sétima e nona. Ele é mais ou menos assim, ó. O dedo 2, ele vai estar aqui na corda, na penúltima corda, nessa corda aqui, na casa 3. O dedo 4, ele vai para a corda 4, essa corda aqui de baixo, aqui. E o dedo 3 vai aqui na corda Sol. E o dedo 4 aqui na corda Si, formando uma sétima e uma nona. E aí volta para o Ré. E aí o que, que vai acontecer? Eu vou fazer um Si menor, uma pestana aqui na segunda casa, o dedo 2 aqui na segunda corda, o dedo 3 na quarta corda e o dedo 4 aqui na corda Sol, na terceira corda, nessa corda aqui. E depois nós vamos para o Mi menor com sétima, que é apenas o dedo 1 na penúltima corda, fazendo isso aqui. E depois volta para o Lá sétima, que é o dedo 2 aqui na corda Ré e o dedo 3 aqui embaixo na corda Si, formando esse acorde e depois voltando para o Ré maior. Certo? Vamos, então, analisada a parte da harmonia, vamos ao solo da música. Eu reparti em duas formas esse solo clássico, né? Primeira parte. E a segunda parte é uma versão mais aguda desse solo, com um estilo mais correntino. Usa-se muito nas violas caipira e também nas músicas argentinas, paraguaias. Com o violão nylon se usa muito esse dueto, fazendo isso aqui. Então, eu vou mostrar para vocês o passo a passo desses solos para vocês agora. Muito bem, vamos fazer a primeira parte desse solo. O dedo 2, ele vai ficar aqui na corda Ré, na quarta corda, na casa 4. E o dedo 3, ele vai fazer a sequência. E lá embaixo, o dedo 1, na casa 2... e o dedo 3 na casa 4 da corda 3, dessa corda aqui, vai fazer a segunda parte. Primeira parte é isso aqui, ó. Ó. Mais uma vezinha.
E aí, com o dedo 2, nós vamos para a corda Si. E voltamos para a corda Sol, a terceira corda. Tá? Mais uma vezinha, olha só. Ó. E aí, nesse final, a gente vai fazer isso aqui, ó. Lembra na aula passada, quem viu o vídeo do Será que Pecamos? Nós fizemos algo bem parecido. Então, aqui, ó. Na corda Ré, ou corda 4, na sétima casa, nós vamos colocar o dedo 1. E na nona casa, nós vamos com o dedo 4. E nós vamos fazer essa sequência assim, ó. E aí pulamos uma casa. Casa 7 e casa 9. Depois, nós vamos fazer o solo aqui, ó. Casa 4, corda 4 e corda Ré. E na casa 5, o dedo minguinho. Mesma coisa, casa 2 e casa 3. E vai pro Ré maior. Ó, primeiro aberto. E depois dois acordes fechados. Tá? Bem devagarinho o solo do começo. Pois muito bem. E aí temos a versão mais aguda desse solo, que é uma versão com um pequeno dueto. E essa versão, ela é assim, ó. Aqui na casa 7, na corda Si, o dedo 1 vai aqui, depois dedo 2 e depois dedo 4. E aí começamos um dueto. Mais ou menos assim, ó. Ó, o dedo 1 está aqui na corda Mi, né, na casa 7, e o dedo 2 aqui na casa 8, fazendo isso aqui. Ó, e aí com o dedo minguinho, ali na casa 10, a gente vai fazer isso aqui. Tá? Mais uma vezinha. E aí voltamos para mais um duetinho. Aqui na casa 10, o dedo 1 na corda Si, e o dedo 2 aqui na corda Sol, na terceira corda, fazendo isso aqui. Ó, isso aqui. E aí vem o dedo 1 novamente para cá e o dedo 3 na corda na casa 12 da corda Si, na segunda corda, essa aqui tá mexendo aqui, fazendo isso aqui. Então vamos lá. Ó, voltamos para essa mesma formação de acordes. E agora nós vamos descendo a escala. Para terminar aqui, ó. Casa 5, dedo 1. E casa 7, o dedo 2, na segunda corda. Tá? Então, vou fazer bem devagar a primeira parte desse solo. Ok? Pois muito bem, agora a gente vai repetir esse solo, só que para encerrar e começar a canção. Mais ou menos assim, ó.
ou assim. O que que é isso aqui, ó? Por exemplo, chega aqui, ó. Isso chama-se escala diatônica. O que que nós vamos fazer aqui, ó? Ele vai descendo a escala, ó. Começa aqui. E aí nós chegamos na terceira casa e quinta casa fazendo isso aqui. Até chegar no Ré. Que pode ser feito assim, como pode ser feito com a formação de acorde. Tá? Então vamos fazer agora o solo completo. Pessoal, então essa é a maneira que eu toco a música Gaúcho de Passo Fundo, né? Ela tem um toque um pouco diferente por se tratar só de uma versão acústica, de uma versão só de violão. Claro que com o acordeon a base ficaria diferente, a gente faria a base com o gaiteiro tocando solo. Como nos nossos vídeos é só eu e o meu velho companheiro, nós vamos ensinar uma maneira que eu toco, uma maneira alternativa que eu toco as músicas aqui do nosso Rio Grande. Tá certo, pessoal? Dito isso, estamos encerrando mais uma pequena aula. Um beijo no coração de todos vocês. E semana que vem eu vou chegar com um clássico da nossa música gaúcha. E eu tenho certeza que muitos de vocês vão gostar. Tá certo? Um beijo no coração de todos. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, assinar a notificação, comenta e compartilhe com todos os contatos de vocês, pois isso me ajuda uma barbaridade, tchê. Um beijo no coração de todos e até semana que vem! Já respondi a pergunta, seu moço. Me dá licença, vou encilhar o cavalo. Brasil afora, atravessei os estados, troteando apressado, eu vim tirando o talo. Pra ver as prendas mais lindas do mundo, cheguei em Passo Fundo.